Bem-vindos a mais um Sem Dúvida. Eu sou a Letícia. E eu sou a Alessandra. E nós somos irmãs. Duas vezes. Vocês viram o que ela fez? Eu sou a Alessandra. I love ela. A minha irmã é melhor. Ai, bom, mas aí, ó, por isso que é bom isso acontecer em família, entendeu? Porque a gente precisa descontrair. A gente tá falando de mulher, ó, gente. A gente tá falando de uma mulher atrás de mulher, né? Nossa, é uma série. Espero que as meninas tenham acompanhado aí, porque é uma série das mulheres da Bíblia. E hoje a gente vai estar falando de? Priscila. Priscila! Tem Priscila? Tem Priscila! Tem Priscila. E ela também vai nos ensinar algo muito lindo, né? Trabalhando, uma lição de vida, né? Trabalhando ali com o esposo. Vem com a gente, não perde não. Perde não. É, a gente tem coisa boa aí, tá? Vem com a gente. Voltamos! A gente tava conversando aqui nos bastidores, né? Enquanto a gente não tava ligadinho com vocês aí. Ela falou assim, o que a gente vai comer hoje? Sempre coisa boa, né? Aí eu tô olhando assim, eu já vi um cookie aqui, assim, uma bolachinha tem ali. Tem uma bolachinha ali, eu pensei, então, eu vou colocar água pra ferver ali, porque a gente vai fazer um chá hoje. Hoje nós somos tudo natureba aqui, eu não... Hoje é tudo light. Tudo light hoje. Mas eu vou colocar água pra ferver enquanto isso? É sério. É, agora é sério. Não é sério nada. Não. Mas a gente vai estar falando sobre... A gente tava conversando sobre como que é importante ter referências. Uhum. Né? E... Uhum. E a palavra do Senhor nos dá essa referência. Porque tem gente que acha que mulher não é tão importante assim. Uhum. Mas elas são. E tem algumas que são mencionadas por nome. Outras não são mencionadas com o nome, mas são mencionadas os atos que elas fizeram. Sim. Então, assim, é importante. Às vezes o pessoal fala assim, ah, mas é uma história tão pequena. E fizeram a diferença, né? É. Fizeram a diferença, tanto que estão sendo mencionadas na Bíblia, né? Que é um livro muito importante. É claro, é a nossa referência, É onde né? nós encontramos a referência. E elas nos ensinam. O que eu acho lindo é que eu vejo nelas, assim, tudo que a gente vivencia, né? Mas elas nos ensinam maneiras diferentes de como tá... permanecer fiel ao Senhor, continuar perseverando em oração. E elas mostram que não foi fácil pra elas em nenhum momento também. E mostram erros, porque teve umas que, gente, teve umas aí que pisou na bola, gente. Tipo, errou bonito. Bonito, né? Viu? Nem Tafarel segurou Mas aquela lá. Mas continuam sendo referências, Mas são referências do que nós não devemos fazer. Exatamente. Como não devemos proceder. São, né? Lições. São lições. Tanto de coisas boas que fizeram, Sim. como dos erros que também cometeram. Exatamente. Né? E nos fazem ver também que nós somos normais. Sim. Quando cometemos um erro, quando Sim. falamos algo que não devíamos. Sim. Na Bíblia, né? Através da vida Sim. delas, a gente faz, olha que interessante. Elas também vivenciaram esse momento. E a gente não pode passar desapercebido achando que não é algo que é interessante ou Sim. de que não pode causar uma mudança na vida de Sim. alguém quando lê. É. Né? E a gente vê que as pessoas que conviviam com elas foram impactadas através da vida delas por aquilo que elas fizeram ou deixaram de fazer. E outras como é Priscila. Priscila era casada. Era casada e ela fazia uma obra missionária com o marido. E olha que lindo que aí a gente vê a importância de um ajudar o outro, né? No ministério, principalmente se você tem o esposo também fazendo algo na igreja ou no ministério. Como que é importante você apoiá-lo. É colocar o ombro Isso. no ombro. Ajudá-lo. E ele, da mesma maneira, apoiar e ajudar no seu ministério. E ali caminhando juntos. E tanto é que tem uma passada, eu tava falando pra ela, tem um versículo que fala de que Paulo quando estava escrevendo a carta, fez questão de mencionar Priscila, e ainda fala assim, e a igreja que está na casa dela. É. Gente, isso é muito chique. Isso, inclusive, se as irmãs quiserem estar dando uma olhadinha, tá em 1 Coríntios, capítulo 16. E o versículo, a gente viu 19. Que não é o 19, né? Não, esse aí é o 19. 1 Coríntios, capítulo 16, versículo 19. E eu tô sem óculos agora, você vai ter que ler. Eu tô sem óculos. Fala assim, ó. As igrejas da Ásia vos saúdam. Saúdam-vos afetuosamente no Senhor Áquila e Priscila, com toda a igreja que está em sua casa.
Eu achei então, Paulo fez questão de mencionar por nome e ainda o que fazia. Exatamente. Então, eles faziam a obra juntos. Era um casal que tentavam fazer a obra do Senhor. Sempre. Mesmo com toda a dificuldade, imagina, é uma família. Mesmos problemas de casa, mesmas rotinas. As mesmas rotinas. Mas eles decidiram fazer a obra do Senhor juntos. Isso é lindo. Isso é. Isso porque marca. Marca de que não é impossível, não é... É, pode ser um pouco desafiador, mas não é impossível. Então você que está ouvindo aí do outro lado da telinha, o mesmo problema, as mesmas aptidões, as mesmas vontades que todas essas mulheres tiveram, muitas de nós espalhadas aí, todas nós temos. Sim, né? O esposo dela trabalha na igreja. Meu esposo também trabalha na igreja e a gente sempre trabalhou na igreja. Também. Então, assim, é importante, porque às vezes você tá passando naquele período assim, ai, nossa, tô cansado, poxa. É porque com as rotinas do dia a dia, a gente cansada, desanima às vezes. Eu vou colocar mas um café, aí, um minutinho. Vem o marido, né? Por isso que é importante, a pessoa ali, lado a lado, ombro a ombro, vem e te motiva e fala, não, vamos fazer, não vamos parar, chegamos até aqui, vamos até o fim. Então, assim, é importante. E se você não tem um esposo que possa te ajudar, né? Não está tendo também, não é evangélico ainda, não conheceu o Senhor ainda. A gente vai estar falando de uma mulher que não tinha um marido que era crente. Isso, exatamente. Entendeu? Você também não pode desanimar. Não pode porque desanimar. Com certeza, através da sua vida, está servindo de testemunho para ele. Exatamente. Então, Deus vai trabalhando nisso. E se você trabalha, em algo igual, talvez... A Bíblia fala, eles são considerados como missionários, né? Uhum. Eles abriram uma igreja na casa deles. Mas às vezes você pode estar fazendo outra coisa. E no que você está fazendo outra coisa, não significa que você talvez não seja tão importante. Yeah. A Bíblia fala de nada que a gente faz para o Senhor é em vão. Isso. Então tudo tem uma recompensa. E às vezes a recompensa não é... Não vem nem dela, nem de mim e nem de pessoas. Porque a Bíblia fala que a recompensa vem do Senhor. Não espere recompensa aqui. É porque senão você vai se desmotivar, vai ficar meio frustrada. Ai, ninguém percebe, ninguém fala nada. Nem sempre você vai ter aquele tapinha no ombro, né? E fala assim, você não vai fez ter... um bom trabalho. Não nem fique esperando sempre. Também, não. Faça pro Senhor e espera do Senhor a recompensa. E faça sim, faça de coração. Seja habilidosa em fazer. Faça se disponha a fazer. E se o seu marido tem aquele ditado que fala que você tá na chuva, tem que se molhar. Se é você verdade. Já está fazendo um trabalho com o seu marido, então ponha o ombro, minha filha, aí, ó, e manda ver. Manda ver. E juntos, com certeza, yes. Como a gente fala, juntas somos mais fortes. Sempre. Né? Sempre mais fortes quando a gente tem ali um apoio, um incentivo. Então, eu achei lindo também, é que aqui mostrou na Bíblia, quando a gente lê sobre a Priscila, ela era costureira, né? Não, ela não. Não, ela não era construtora de construtor. Tenda. Ah, porque eu vi construindo ela, tenda, ela fazia tenda. Tem que ser costureira. Imagina que trabalho, gente! Como é que você faz tenda? Costurando, não é não? Não sei. Dorcas era costureira, né? Mas aí a gente vê costureira como costureira fazendo... Não sei, de repente ela... Com tecidos. Ela tingia... Eu vejo a Priscila fazendo tendas... Algo manual. Algo manual, né? Não era costureira. A Bíblia fala de que ela mexia com tendas. Com tendas. E aí eu vejo ela, é algo artesanal, artesanal que eu falo é com as mãos, né? Porque a gente, irmãs, não é aquela tenda que a gente acampa no quintal de casa, não. A gente tá falando, eram tendas onde eles habitavam, imagina a cena. Vamos sair daqui! Desarma a tenda. Chegamos! Monta a tenda. Mas tudo que tinha dentro, né? E não era tenda, uma, né? Era casa, mas né? Você falou, não era tenda de fundo de quintal, né? Não, que a gente era acampa. Tenda! Por isso que eu vejo isso. Gente, era muito difícil. Assim, eu admiro gente, a Priscila. Tinha que realmente saber qual que era o motivo pelo qual você faz algo. Você tá fazendo algo pra você ou você tá fazendo em benefício à obra, igual ela fazia? Então, ela fazia pra quê? Ela fazia tendas pra ajudar os outros, pra vender pra outros. Esse era o trabalho dela. Você acha que não? Mas eles nos mostram algo que é o compromisso com a obra do Senhor. Isso aí. Então, assim, o compromisso é o que faz a diferença nas nossas vidas. Se liga na dica, hein? Gente, voltamos. A gente tá fazendo um chazinho. Gente, olha que bonitinho. Não, aqui, um negocinho aqui.
É uma colmeia, gente. Olha. Eu achei linda. E você põe dentro e você mexe, é colmeia, gente. É um chazinho lindo demais. Muito chique. Eu também tô... nota de 100, mas tudo Vocês não sabem o produtor, gente. Mas olha, eu quero lançar um desafio aqui pra vocês. A gente vai terminar hoje diferente, quando a gente estiver tomando chá aqui. Eu quero que a hora que a gente terminar, eu quero que você, a hora que você estiver escutando aí na sua casa, escreve aí o que você acha de a gente estar conseguindo colocar mulheres em relação ao que a gente... Não existe. Mulheres, viu? Viu? Não sabe. Vai ter mulher que a gente vai falar que não sabe esperar também, tá? Mas anota aí, o que, que você acha da gente estar falando sobre mulheres, qual que é a importância de mulher falando na Bíblia, o que elas fizeram e como que é algo que pode falar com a gente hoje, nos dias atuais. Sim, né? Porque eu gosto quando a gente está lendo a Bíblia, eu tento trazer aquilo para o dia de hoje. Eu falo, o que, que isso pode trazer para mim de edificação, de aprendizado, claro, de ensinamento, né? Então, assim, é muito importante você fazer isso. Porque às vezes a gente lê e fala assim, ah, eu não entendo nada. Eu leio, leio, leio. Traga a passagem pro dia de hoje. Imagina aquilo acontecendo nos agora, dias de hoje, agora, na sua vida. Facilita e também. E você vai ver como você se identifica com muita coisa que acontece, que aconteceu no passado e continua acontecendo hoje. Ó, não vai perdendo a série, senão que nós vamos falar mais da mulherada. Tem muita mulher pra gente falar ainda. Não, ó, medita em Coríntios, nesse versículo que a gente leu, e faça um desafio pra você aprender um pouco mais cada dia. Como né? que você pode melhorar a si mesmo? Exatamente. É assim que fala? Melhorar a si próprio. E as irmãs. Aí, por gentileza. Se melhorar ou melhorar? Melhorar a si próprio. Mesmo. A si mesmo. A si que próprio. Se... A si Nossa, mesmo? Como que eu posso. A si como mesmo. Que eu posso me ajudar? Não sei. Entendeu? Como melhorar. Que eu posso me fazer melhor? Combinado? Então tá. Ó, põe seu sininho lá. Você sabe deixa como a gente que tem coisa também. Nova. Tem coisa nova. E fala lá, Letícia do céu, o que, que foi aquilo que você falou, minha filha? Não sei da onde. Pode falar, escreve lá. Pode falar, tá bom? A gente, da próxima vez, a gente fala. Sim. Né? É. E ela tá aqui vale com a pena aqui, rir, gente. Não, tá? Tá. Não, ri pode. Assim, pode rir. Não resisti, mano. Tá uma delícia. Ó, chazinho um beijo, com bolacha. Um beijo bem grande pra vocês aí. Deus te abençoe. Fica na paz. Você não vê ela fazendo isso com a mão, não? Não, sim, mas ela não era costureira, né? A Bíblia não fala, mas como é que ela construía tendas? Ela pano, mexia com as mãos, era pano. De repente, ela sabia porque tinha que juntar panos, né? Não, eu sei que não.